história aqui de que houve um exorcismo. É uma capela, eu acho, não sei. Uma igreja. E aí o demônio saiu e saiu por esse, abrindo esse vão aí da Aqui janela. é Galera, nós estamos na rota das pedras aqui. E aqui é um moinho que faz erva mate. Mas, bom, a gente não vai entrar, nós estamos. Tem que pagar a entrada também. Mas é legal, bonito conhecer. Olha só, paisagem linda, clima fresco. Enfim, bem bonito, bem bonito. Aqui é uma rota cheia de coisas turísticas, tá vendo? Lá na frente tem Casa das Cucas. Aqui, loja da erva mate. Bonito. Pessoal, essa aqui é a maior casa de pedra que tem na região aqui da Rota das Casas da Pedra. Inclusive, hoje em dia, ela é aí a sede da associação aqui do Caminho de Pedras. O que é interessante é que ela foi rebocada nos anos 60 e escondeu a pedra. E nos anos 80, tiraram o reboco e voltaram a original. Muito interessante, né? Isso, ela é grande assim, cheia de quartos, porque dizem que expressava aí a prosperidade da família. No caso, família Merlin. É o nome, inclusive, da casa. Muito bonito, né? De bungee jump, não? Bungee jump faz... Não é bungee jump, faz aquelas barrigadas um lado pro outro, assim. Eita. Tá preparado pra ir no banheiro? Legal. Vamos fazer lanche aonde? Ali na... Na gruta, tá? Ah, aqui, ali na frente é a gruta. Não, aqui na frente não, tá? Ah, tá. Paramos aqui agora na entrada da cidadezinha de Nova Roma. Olha só, bem-vindo Nova Roma. Aqui tem uma loja aqui, região de vinho e uva e tal, tem um bar de vinho aqui. E a ponte aqui é linda, vou mostrar para vocês. Que lugar fantástico. Olha só,